Boa noite, espero que vocês não tá vendo esse vídeo. O Pai do Céu abençoe cada um aí que tá vendo o videozinho. Bora pra mais um videozinho do canal Bocão GFM001, seja bem-vindo. O Pai do Céu abençoe aí os amigos seguidores. E pra você que não é inscrito no canal e tá assistindo nossos vídeos aí, já clica, já se inscreve agora, ativa o sininho. Vai ter vários vídeos tops esse mês agora. Começamos no meio de agosto, acabando um ano de novo isso. Rapaziada, prenderam a nossa Fordinha. Bem no dia do resultado da ação, que era Fordinha ou 100K, a Fordinha saiu pro ganhador de Sobradinho Brasília, DF, Dudu Bebidas, faz, mexe com disco bebidas lá, com o número da Loteria Federal 90788. Eu sempre ensino vocês assim, ó, comprou a ação, vocês podem dar print ou até conferir lá na hora do... Na plataforma tem opções assim, ó. Meus números, conferir, consultar meus números. Aí você digita, consulta seus números. Mas a gente sempre liga pro ganhador, né? Mas é fácil você conferir o número. Só você entrar no Google, digitar resultado, Loteria Federal e a data que eu boto o sorteio. Quando você compra, você já pega seus números. Esse foi do dia 29/8. Eu ouvi 29/7, né? Agora que nós entramos no mês 8. 29/7/2023. Você tem que digitar assim no Google lá, ver se você vê o resultado. O resultado da Loteria Federal foi 90.788. E saiu então pra Brasília DF em Sobradinho. Aí, já avisando vocês aí, cada um da galera da região aí, eu vou avisar certinho, dia da entrega no meu Instagram. E aí a galera comparecer lá em peso, né? O menino vai fazer na porta, a entrega na porta do Disco Bebidas. E já nós aproveita, já toma uma cachaçinha, né? Rapaziada, sábado o Gustavinho tava andando, pessoal acompanha aí. Nós temos uma placa Mercosul do lado esquerdo, é a placa do caminhão, que é a certa. E a gente tem uma do lado direito, GFM 39AM, igual a Mercosul. O caminhão já foi parado 30 vezes e nunca deu nada. Né? Dessa vez, o policial viu ele andando, foi lá e parou ele, falou que tava, a gente tava alterando as características com fraude. Isso vai dar a ver do policial do dia, né? Você tem que falar a verdade. Aí o policial pediu ele, revistou o caminhão todinho, pediu ele pra tirar a placa e falou que no caminhão não tinha ferramenta. E o policial, como assim não tem ferramenta? Ele falou assim, o caminhão não trabalha, é só de passeio. Mas o caminhão era de trabalhar. Porém, quando a gente comprou o FH preto, ele colocou a caixa de ferramenta dele dentro do caminhão preto. Aí ele foi num posto, de frente, onde que a polícia parou, ele tinha um posto, ele foi lá pegar um alicate pra tirar essa placa. Ele falou que ia liberar. Na hora que ele tirou a placa, o policial falou assim pra ele, não, já chamei o guincho. Aí ele falou, meu patrão, não deixa o caminhão subir no guincho. Aí o cara do guincho foi com ele, guardaram o caminhão no pátio, certo? Certo. O caminhão é legalizado, altura, caminhão é legalizado, essas coisas aradas aí, e o caminhão não tinha nada de errado. Porém, eu acho que quando a gente incomoda alguém, e aí você está ligado, né? Policial aqui na minha cidade aqui, vamos, filho, ô, meu Deus do céu, andando de 20 por hora, tá, é de brincadeira. Tô puto de bravo com essas porra aí, mano. Quando a gente incomoda as pessoas, você tem inveja, porra, amarela, quando a gente incomoda as pessoas que estão em inveja, as coisas começam a ficar pesadas, né? Sempre aviso isso aí pra vocês. Aí o policial foi, falou assim com ele, ó, esse caminhão é do Henrique, né? É, não, o caminhão vai preso, eu chamei o guincho, vai, mas por que? Você falou que era só tirar a placa, mas vamos prender lá, vocês ajeitam dentro do pátio. Aí hoje é terça, ontem foi segunda, o caminhão foi preso no sábado, eu fui lá na delegacia, fiquei lá 3 horas de prazo, pra mulher falou assim, ó, o delegado acabou de sair, tem 10 minutos. Falei, ué, mas e aí? Eu fiquei 3 horas de prazo, vim, fui de manhã, mas falou que o sistema tava fora do ar. Foi de tarde, 10 minutos. Mas assim, pessoal, quando a gente incomoda, faz parte. Não pode se estressar, não. Nem baixar a cabeça, não. Vou tirar a Fordinha, vou falar pra vocês. Vamos entregar ela em Sobradinho pro ganhador Dudu. Mas, aí pra vocês verem, nunca foi presa a Fordinha. Ainda mais dentro de cidade, velho. Ainda mais dentro de cidade, nunca foi presa. Aí no dia do resultado da ação, no dia, o policial vê o caminhãozinho andando, tava com os adesivos no para-brisa, né? Pode ser sua. Aí o policial vai e tranca a Fordinha. Em quase que tem uns policial aqui que anda com manézinho branco, é famoso, ser aborrecido, falar a verdade, enjoado. Esquece multa até policial mesmo. Não tem problema, não. Multa não, não importa como tá, pode fazer vontade, não. Vai doer no meu bolso, não. É, vou gastar uma mixariazinha,
pra tirar o caminhão, o problema é a dor de cabeça. Os caras ficam rindo da cara da gente, vocês precisam ver. Meu peso, toda hora que você vai lá, não, não pode ir. Agora não, daqui a um tempo. Não, saiu, tem 10 minutos. Volta mais tarde, volta amanhã. O sistema tá fora do ar, pelo amor de Deus. Aí tô indo ali pra ver o caminhão que tá vindo, tá passando em Metro. Até misturei os vídeos, eu quis gravar esse vídeo e falar pra vocês. Já tinha começado alguns outros. Vou fazer em Metro do caminhão que tá vindo e tentar ver aí com a Fordinha lá dentro do pátio pra gente entregar pro ganhador. E muita gente me perguntando aí no Instagram, gente que tem meu WhatsApp, o que vai vir agora. Tô montando o 124, galera. Parei que vai ficar sem ação aí por enquanto. Depois, na hora que eu lançar, eu vou lançar o link pra vocês na descrição do vídeo. Tô montando pra vocês aqui o 124 vermelhezinha, suspensão AES de ônibus. O pessoal já viu no vídeo aí anterior. Montamos roda de alumínio, o pessoal viu no vídeo anterior. Estanque de alumínio, montamos porrama interna. E agora vou montar o som e tava arrumando os paralamas. Bota motor aqui. Tava arrumando os paralamas ali pra lançar pra vocês já trincando. O som vou montar no meio da ação, pro pessoal até acompanhar. Bora, fi. Oh, meu Deus do céu. Vou mexer com o povo dentro do trânsito, é difícil. Oh, meu Deus. Aí, rapaziada, eu peguei o culpado da história aqui, ó. Então, assim, I love you, baby. I love you. O que aconteceu, assim, que os guardas te pegou, Zói? Ô, Zói, sábado, exatamente às 2h30, eu liguei pra você, certo? Certo. O que aconteceu? Os guardas não pararam. Eles pararam o carro de quê? Não, vou contar o início. Tá que lá ia o Márcio, botei o Simone Moreno, falei, hoje é despedida. Botei uma terceirinha e, ó, desfilando. Desviei do carro e guardei, tava desfilando. Quando foi que não, o cara, o policial tirou da traseira do carro e foi do meu lado. E eu olhando, escutando uma música, falei, vou baixar o som não, senão ele vai ver que eu tô muito massa. Aí, ele do meu lado, olhando o retrovisor, e olhando o retrovisor, né? Falei, nossa, tá vendo que tá de ponta com a cabeça, né? Não tem jeito. Escutei um pau sonando atrás de mim, eu falei, nossa, tá de ponta, o carro tá massa. Tinha acabado de lavar as roupas, passar um pretinho, né? Eu ia andar, dar um rolê nela, né? Tava em minha casa, que era o casamento da irmã do Neco. Aí, quando eu peguei, não, eu só... Meu Jesus. Parei, né? Desci já rindo. Eu pensei, da última vez para nós deu nada, não vai dar nada, não. Porque... Não desceu o centro, só... É, da outra vez foi... incrível buzina. Eu tinha avisado. Mandei um aviso. Aí o cara pegou... Desci, né? Essa placa aqui tá errada. Falei, uai, como assim, mãe? Essa placa aqui é descritização do veículo. Falei, essa placa aqui é de acessório, seu uai. Ele, isso não pode, não. Legislação de trânsito não fala que isso aqui pode, pode usar isso aqui, não. Falei, ah, então tá bom. E ele, pode, tira pra mim aí. Falei, eu não tenho não a chave. Eu falei assim, como é que eu vou tirar? Não tenho não a chave, ele. Se dá seu jeito, dá seu jeito aí. Esse caminhão não tem chave, não? Aí eu peguei e falei assim, não tem não, porque esse caminhão é de rolê. Aí perguntou, esse caminhão não é seu, não? Devia ter respondido que era meu, né? E pegou, falei, não, é do Henrique Bocão. E ele, quem? Falei, é Henrique Bocão. Aí, ele foi lá. Olha lá, só. Uma Gzinha. Olha lá. Ele foi lá e começou, falou, quebra mão. E foi lá e voltou de novo, meu velho. Parece mais nervoso. Liguei PH, o negão tava vestindo terno, não atendi. Liguei PH, pelo amor de Deus, o que eu faço? Aí no posto aí que falou que tava conhecendo o negão de prestar a chave. Fui lá e peguei o alicate e desmanchei. A hora que eu desmanchei, falou, agora não adianta mais não. Deixa meu guincho. Falei, tá. Liguei pra ir de novo, falei, pelo amor de Deus. Eu sentado e rindo de nervoso, minha perna tremendo. Tremendo, né? Esquisito demais a sensação. Aí, o caminhão não subia na prancha. Você tentou? Hã? Tentou subir? Não, o moreninho já chegou, falou. Hã? Esse caminhão não sobe na prancha. Olha lá, olha lá. Olha lá. Olha lá, galera. Do Jefinho. Ó. Aí, igual a de vocês. A faixa que eu falei pra vocês. Ó. Aí o moreninho foi lá. Não, eles queriam deixar eu ir com ele, não. Falei, vou acompanhar ele. Que a partir do momento que o patrão deixou na minha responsabilidade, tá na minha responsabilidade. Ele falou que não tem responsabilidade sua, não. Tá na parte do governo. Falei assim, que nada, eu vou com o cara. Sentei no banco passageiro, aí ele despediu todo mundo. O cara foi entrar, eu falei assim, ô, por favor, aí, tira o sapato. E aí ele tirou, velho, cara massa. Aí ele despediu todo mundo, despediu do cara, não despediu de mim, não. Aí eu abri a porta.
Abri a porta, olhei assim pra ele, louco, uma boa tarde, viu? E isso foi embora. Deus abençoe vocês, amigo dele. Aí trancou. Aí ficou guardado, vamos. Aí o que aconteceu? O que eu fiz? Liguei pra aí. Eu, não, menino, vou deixar você de a pé, não. Vou falar pro menino botar a BMW lá pra você lá, que eu vou lá buscar. Você vai lá buscar, ó. Fui lá buscar a BMW. Tomei um banho, ó. Fui pro casamento. Comi coisa que eu nunca vi na minha vida. Depois eu posso ir ali na novinha, né? É. Depois você deixa um fio de cabelo daqui lá, dentro do carro. Aí eu apanho lá dentro de casa, vou só pegar um trem. Então, rapaziada, então é isso aí, finalizar o videozinho, depois a gente conta pra vocês o que aconteceu. E a gente vai mover. Nossa senhora! Meu Deus! É isso aí então, galera. Pegou a cordinha? Olha. Aí, próximo vídeo vocês vão ver ele soltando a cordinha então. Tá bom, Arnão? Até o próximo vídeo, rapaz. Salve, pessoal, cada um de vocês aí, aos guris. Tamo junto.